Angelina Plus Size pra você, mais uma vez, te mostrando que gordinha eu estou, mas mal vestida, jamais. Dá uma olhadinha nesse conjunto, né? Que achou? Conjunto. Lindo, né? Que achou? Maravilhosa. Fala aí, gente, o que você achou? Olha, mano. Tá? Você pode usar assim também, ó. Tá? Pra cima. Ó. Mas eu gosto assim. Ah, isso aqui, ó. Outro, lindo. Preço, estão me perguntando muito preço, então vou responder. R$139,99. Tá? Aqui na loja parcelamos, entregamos para você onde você estiver. Também parcelamos com link de pagamento. Tá? Link de pagamento. É isso? Entregamos para todo o Brasil. Linda, né? Esse que eu tô vestido é um G1. Tá? E eu vou ter uma opção de maior, eu visto tamanho 56. Vou ter um tamanho maior pra você que veste até o 60. Tá? Não passa de 60. Tá? Aí. Uhul! Bonecas maravilhosa! Vou mostrar mais coisas. Quem viu o desfile? Quem viu o desfile? Assistiu o desfile? Tá um vídeo aí abaixo desse. O vídeo do desfile foi top. Assiste aí. Clica nessa página, segue essa página, assiste o desfile. Maravilhoso, tá? Tenho esse vestido pra você. De 140 por R$99,99 pra acabar. Tá? E tenho ele no tamanho pequeno também, ó. Jeans, aquele imita de jeans molinho, tá? Imitação. Jaqueline Gomes, adorável esta loja. Amo seus modelos e eu amei o desfile. Muito obrigada, querida. Deus abençoe. Você que assistiu, escreve aí pra mim. Tá? Estamos aqui em Itaboraí, na rua Doutor Pereira dos Santos, 285. Mas entregamos para todo o Brasil, tá? Estou linda, não estou? Maravilhosa, Angelina. A luz tá boa aí? Tá me favorecendo? Uhul, maravilhosa. Quem tem brilho próprio, brilha em qualquer lugar. Brilho do Espírito Santo, aleluia. Ó. Lindo, camisão, chemise, manga longa, botão de coco. Quanto, Kézia? Apenas R$139,99. Tá. Esse macaquinho. Maravilhoso, ainda 99,99. Alguém ligando já? Passa mensagem no zap da loja, gente. Passa mensagem, tá? Vou te falar, é 219-9853-4610. Tá? É isso. Passa mensagem que a gente vai atendendo conforme a demanda, tá? Esse macaquinho nós temos. Maravilhoso, 99,99. Caramba, era 120. Uhul, maravilhoso. Ah, esse é um espetáculo, hein? R$139,99. Maravilhoso. Lindo, né? Olha esse vestido também, ó. Bolsinho, canelado. Esse veste até o 64, tá? E esse? Lindo. Maravilhoso. R$139,99. Ainda temos um dia de promoção, tá? Leva três, vai pagar R$19,99 só em cada uma. Cada uma, tá? E saindo uma peça R$24,99, tá? Vou mostrar aqui, vem cá. Ainda tem, ó, tá? Linda, você que procura blusa branca? Eu tenho, tá? Maravilhosas. Pegamos para todo o Brasil. Olha essa blusa. Tamanho especial, de seda. A calça. Maravilhosa. Maravilhosa, gente. Ah, linda. Olha esse vestido. Vesti ontem no vídeo aí. Passada. Quem tá acompanhando os stories aí? Stories. Ah? Isso, maravilhosa. Olha. Lindo. Tem um verde ainda. Vou mostrar aqui dentro. Lindíssima, gente. Vamos abrir a loja desenhando para todo mundo. 9, 9, 3, 4, 6, 10. Ainda tem nessa cor, tá? É isso. Estamos aqui na rua Doutor Pereira dos Santos, 285, Itaboraí. Mas entregamos para todo o Brasil. Quem não viu o desfile, assiste porque foi top. Tá? Olha esse vestido, toda por favor, uma pezinha, por gentileza. Peguei, aí sim. Eu gosto quando eu pego assim. Ao vivo! Ao vivo! Pego, pronto, acabou, é isso. Bora. É isso. Maravilhoso. E tem muitas outras peças.
peças para você, como calça capri, gato, tem os blazer. Aí você fala assim, ah, eu tô com frio, leva um blazer. Pensando que o blazer aberto, como facilitar, leva um blazer, olha isso, maravilhoso. Cima, vai para onde você precisa ir, tá? E... Maravilhoso, Angelina! Olha isso, gente, que aí, luxo! Pá, fui pro evento, chegou no evento, senti calor, pá, tiro, ó. Gente, isso é um conjuntinho, hein? Lindo, é um conjunto, tá? Ó, tá? Fica, pega em cima do porta-calça. Você pode usar essa calça com uma blusa preta, uma blusa pink. Ah, tem uma blusa pink? Pega uma blusa pink aí e uma preta pra me botar aqui por cima. Olha, eu quero mostrar esse macacão saia, que é maravilhoso, olha. Isso aqui é top de linha, isso aqui não acaba... Isso é luxo, não, gente. É luxo, tá? Porque veste muito bem. Quem não assistiu o desfile, assiste o desfile. Você vai ver a Michelle vestida. A Michelle ficou um arraso vestida nesse macacão. E todas as outras, né, Michelle? Deixa eu te mostrar aqui como que pode ficar o seu look. Você comprou esse conjunto, né? Essa blusinha sai apenas R$19,99 se você levar 3. Vou botar por cima só pra você ter ideia, tá? Segura aí, tá boa a luz? Tá show. Aparecendo? Hã? Show! Tá. Olha. Olha isso. Uma calça. Tá? Essa blusinha custa apenas R$19,99. Você leva o conjunto, aproveita e leva a blusinha. Levando 3. Uma é 25, né? Uma é 25, é. Mas aí você leva 3. Leva 3, né, Angelina? Por quê? É, leva 3. Leva 3? Um preço desse? Não? Isso aí. É isso. E tem mais umas pecinhas de R$50. Você pega pra mim um dia de R$50? Vou mostrar? É assim, todo dia chega uma coisa, gente, tá? Acompanha as outras lives aí. Assiste o nosso desfile. Nosso desfile foi lindo. Uhul! Maravilhosa. Olha. Pronto, só com uma blusinha, tá? Entendeu? É isso. Vestidinho de R$50? Sim, não. Peraí, deixa eu tirar aqui. Eu ainda tenho promoção de vestido a R$50 apenas, Liganete, tá? Tem vários, de viscose, tem vários, tudo tamanho especial, tá? Ó, vários, aqui, R$50, 0,80, Bastex atrás, olha, tá? Então é isso, Angelina, muita coisa pra você, o Dr. Pereira dos Santos, 285, em Itaboraí, tá? Tô mostrando isso aqui que chegou, mas eu quero mostrar mais esse camisão aqui. Vem cá. Olha. Olha que lindo. Olha que lindo. Se veste G4, se veste grande, gente. Olha que lindo. Assiste o desfile aí, gente. O desfile tá um vídeo abaixo aí. Que eu tô saindo de uma cortina roxa. Linda. Hã? Ó, maravilhoso. Se veste G4, tá? Ó. Apenas R$139,99. Tá? É isso, Rua Doutor Pereira dos Santos 285 em Itaboraí. Melhor do que o size pra você. Você pode achar até parecido. Mas igual Angelina. Uhul! Não vai achar não. Gordinho estou, mal vestida jamais. E não se esqueça, não deixa ninguém falar aquilo que você não é. Se te ofendeu, você não é, larga pra lá, vira as costas, tá? Ninguém é digno de tirar a tua paz. Entendeu? É por aí. Que o Espírito Santo possa te visitar nesse momento. Tchau. Beijo, muito obrigada. Deus abençoe vocês. Assiste o desfile. Assiste as outras lives aí embaixo. Muito obrigada pela paciência, pela audiência. Se puder compartilhar essa live, mostrar para as gordinhas que nós temos roupa, te agradeço. Tá? Deus abençoe segundo seus gestos. Tô com a língua hoje meio pesada. Segundo os seus gestos, tá? Segundo as suas ações, tá bom? Beijo, ó. Amo o que faço. Tchau.